O que o Redbert jogou esse jogo foi moral. Foi Supgap. Quase me embolei pra falar. O que o Redbert, vou botar, carregou no Flamengo esse jogo foi moral. Caralho, rapaziada. Que aulas, mano. Que aulas. Olha o que o Ranger postou. Infelizmente, ganhamos. GG Loud. É o post do Ranger. Eita. Esse é o post do Ranger. Por que infelizmente? Também não sei, mas ele postou isso. É o Ranger, né? Caralho. Redbert que já ganhou o Bay Burger aí, parece que vai ganhar de novo, rapaz. Sim. Merecido, caralho, né? olha o que o Redbert postou. GG Wallblade, Hulk no loud do The Boy é target. Caralho. O Hulk no Dudes é target, rapaz. É só clicar em cima que pega. Não precisa nem mirar. Não precisa nem mirar, rapaziada. E estamos aí com os playoffs do CBLOL definidos, tá? Playoffs do CBLOL definidos. Bagulho doido. A gente vai comentar um pouquinho amanhã sobre no depois do crime também, né? Amanhã, depois do crime, confirmado, rapaziada, às 21 horas, tá? Amanhã, às 21 horas, depois do crime confirmado. Daqui a pouco vai sair um post aí no Twitter pra vocês com todos os confirmados, beleza? E amanhã a gente vai comentar sobre tudo aí, expectativas do playoff e tudo mais. Fechou? Mas vamos acabar aqui com o dia lançando MVP inverso desse jogo. Na minha visão, Celso não conseguiu jogar o game. O Baiano errou alguma aposta hoje? Deixa eu ver, meu mano. Vixe, o pior que hoje os haters passam mal, tá? Hoje os haters passam mal. Aqui, as apostas de hoje aqui ao vivo foram essas daqui, meu mano. Tem até você tava até o quarto jogo ali, estava, pô, 100%. É. Teve mais duas aqui, mas de valor menor, que saiu porque eu tinha feito antes. Mas foi de 300 conto. Mas, ó. Essas foram as bets do dia, rapaziada. Essas foram as bets do dia aí, no ao vivo, né? No ao vivo foi isso daí que rolou. Eu tinha feito mais umas brincadeirinhas ali antes, ai, que também deu certo. Deu pra dar uma brincada, né? O último dia de CBLOL deu pra dar uma brincada, né? Deu pra dar uma brincada. Deu pra dar uma brincada aí no finalzinho. No finalzinho do CBLOL deu pra dar uma brincada. Vamos seguir lembrando, rapaz, lembrando, tá chegando os playoffs, tá? Playoff é o momento aí que geralmente a gente dá uma brincada a mais. Geralmente a gente consegue fazer uma brincadeira, tá? Que vem a preparar o primeiro jogo, né? É. Mas geralmente a gente vê o primeiro jogo e depois faz história. Playoff geralmente... Você não achou que ficou interessante essas quartas? Ficou bem equilibrado até, né? Mano, vamos ver. Ó, pode fechar MVP Invest, foi do Cels mesmo. Pode fechar a produção, 78%. Cels MVP Invest desse game não conseguiu encaixar aí com o Nautilus. E MVP True da True, pode abrir que eu já vou deixar meu voto no Redbert. Eu vou deixar meu voto também, no Redbert. Supdiff. Mostra a tabela, Baiano. Vou mostrar a tabela, mas MVP aí vai ter que ser do Redbert. Deixa eu deixar meu voto primeiro. Também gostei do jogo do Tuts, tá? Faz um tempo que a gente não vê o Tuts fazendo realmente a diferença numa partida. Eu pelo menos, não sentia isso faz um tempo. E esse jogo o Tuts jogou bem também, pra mim. Sim. Esse jogo eles não precisaram muito do parangue, né? Exatamente. Fazendo 1v9, assim. Exatamente isso, rapaziada. Exatamente isso. Pra mim aí, MVP Redbert, menção honrosa, Tuts.
Quero ver. O cara no chat. Quem que tá votando no Ranger? Falou meio puto ali. Sabe quem que tá votando no Ranger? Deixa eu explicar pra esse cara. Quem tá votando no Ranger? Ranger Nation é uma nação. Ranger vai na frente fazendo merda e a gente atrás com o pano na mão. Ranger Nation é uma nação. Ranger vai na frente fazendo merda e a gente atrás com o pano na mão. Aí, ó, quem tá votando no Ranger é isso aí, ó. É isso aí, é a galera. Deixa. Mas não tem como, não tem como. Aí a gente, se o Ranger tivesse ganhando essa votação, a gente ia ter que. Aí. Teríamos que entrar no meio, né, Zinha? Pra fazer o VAR. Teria que fazer o VAR. Sim. Da votação, não tem como. Mas a Ranger Nation é grande, velho. É grande, mas ainda a maioria do público é a galera consciente. Então, MVP Redbert aí, 70% dos votos. 70%. Merecido. 70% dos votos MVP, Redbert, rapaz. Mano, um V9 no game. Tudo, tá? Lane phase do cara foi boa. Lanterna, o cara jogou bem com lanterna. Jogou bem dando flash engage, que nem era a função dele nesse jogo, mas ele fez a mais. A função dele era defender o Netuno. Só que o cara, aquela play no mid lá que o Flamengo entrou no jogo, quando a Loud levou até um do mid, o Redbert deu flash grab, pegou o Yasuo, tá ligado? Então o cara defendeu bem o time. Nas fights ele sempre pegou o Dudão. O Dudão tava, tipo, full deu grab. Tomava todas o Redbert. Aê, porra, a pressão deu certo. A MVP do CBLOL foi Redbert também. Sabia que pela câmera ali no finalzinho da teamfight deu pra perceber que ele ia ganhar MVP? A pressão deu certo,